Você está acompanhando nas imagens aí. Estamos nas ruas, estamos aqui no bairro Ponta Negra ainda, porque já começou um ato de manifestação aqui na frente do Comando Militar da Amazônia. A chuva não é maior que a vontade dessas pessoas que estão aqui. A gente vai mostrar detalhadamente para você a expressão das pessoas, o que elas estão fazendo aqui. As pessoas estão balançando a bandeira, estão aqui com faixas, com cartazes, crianças, adultos, estão nesse ato em favor ao presidente Bolsonaro aqui na cidade de Manaus. A gente também tem a informação de que lá na BR-174 tem uma mobilização vindo para cá, além das estradas. Nós temos carros, caminhões, apoiadores vindo de Manacapuru, Itacoatiara, Iranduba, Novo Airão, todos para a cidade de Manaus, para o ato que acontece aqui na cidade de Manaus. Levando em consideração que o pedido de intervenção federal acontece em todo o Brasil. E esse ato aqui, as pessoas falaram que é um ato para os brasileiros, é um ato para o Brasil. E elas falam também que é um ato para a liberdade, para a ordem, para o progresso. E é por isso que acontece essa manifestação na quarta-feira. Aqui, muitas pessoas passam buzinando, gritando. Agora, tudo muito pacificamente, todo mundo feliz, sorrindo, balançando a bandeira do Brasil. O maior símbolo que o brasileiro pode ter é a nossa bandeira. E agora vamos aproveitar para mostrar aqui a extensão para você e o que, que mais está acontecendo aqui. Acompanhando na imagem do meu cinegrafista, a bandeira do Brasil estendida aí na mão das pessoas, bem na frente do Comando Militar da Amazônia. Você que acompanha parte do Amazonas, que acompanha de qualquer lugar, a avenida aqui não está bloqueada. As pessoas estão no acostamento, se manifestando, balançando a bandeira. Hoje é feriado e acontece em todo o Brasil. A gente não conseguiu falar com as pessoas aqui porque elas falaram que não querem prejudicar o presidente Bolsonaro, apenas se manifestar, apenas balançar a bandeira e cantar o hino nacional. O pedido aqui também é o quê? É liberdade. Você está acompanhando a Avenida Coronel
Gabriel Teixeira, bairro Ponta Negra. A movimentação acontece tranquilamente, não tem nada parado, mas aqui acontece uma manifestação em apoio ao presidente Bolsonaro. Ontem ele se manifestou, falou, agradeceu aos 58 milhões de votos que recebeu no país e as manifestações continuam em todo o Brasil. Na fala do presidente Bolsonaro, ele disse: as pessoas estão aí com sentimento de indignação e injustiça. Essa foi a fala do presidente Bolsonaro ontem e as pessoas provavelmente entenderam que o ato não pode parar, que a luta deve continuar e a resistência também. Tanto resistência que aqui onde nós estamos, as pessoas estão gritando resistência, resistência. E como eu falei para você mais cedo, o nosso trabalho é informar, é falar para você o que acontece em Manaus, no Amazonas, no Brasil. E isso está acontecendo aqui na cidade de Manaus. Se você acompanha de outro lugar, como Fortaleza, Pernambuco, Jericoacoara, São Paulo, pode mandar aqui nos comentários e trazer as informações também. O pedido de intervenção federal é o quê? A intervenção federal ocorre quando os militares, a pedido do povo, tomam as ruas da cidade. E é isso que está sendo pedido em todo o Brasil. Estamos aqui noticiando para você tudo ao vivo. É isso aí. Também intervenção federal traz a seguinte informação: que o Congresso e o Supremo Tribunal são desfeitos. Intervenção federal, o presidente da República permanece no poder sem a necessidade de uma nova eleição até o mandato. Intervenção federal, o presidente poderá concorrer nas novas eleições. Intervenção federal, será instaurado tribunal militar com poderes acima do Supremo Tribunal Federal e que poderá destituir os ministros. Isso é uma intervenção federal, é isso que estão pedindo, o apoio dos militares nas ruas da cidade. Como é que é o seu nome? Júnior. Júnior, você mora aqui na Ponta Negra? Moro aqui no Santo Agostinho. E você tá aqui balançando a bandeira do Brasil, pela nossa nação. Não é por presidente nenhum, é pelo nosso Brasil. Pelo Brasil. Não, a gente é o portal de direita. Olha, nós fomos impedidos aqui de entrevistar o seu nome. Eu não sou bem-vindo aqui? Não, o senhor não precisa empurrar meu microfone, não. Eu estou trabalhando. A gente está aqui transmitindo o evento. O senhor não precisa me empurrar. O senhor não precisa me empurrar. Não, o senhor empurrou o microfone. Não, o senhor impediu. Olha, a gente está aqui transmitindo o ato que acontece em todo o Brasil, aqui na cidade de Manaus. Nós estamos tentando falar com as pessoas, mas como você viu aí, o cidadão não quis, empurrou meu microfone, falou que nós não somos bem-vindos. No entanto, o portal CM7 trabalha com responsabilidade, mostrando a verdade, e é um portal de direita, um portal que traz as informações que acontecem na cidade de Manaus. E o que for acontecendo, a gente vai noticiar ao vivo para você. Vamos continuar mostrando, porque uma bandeira gigante vai ser colocada nesse momento. Yeah.
M7 segue na cobertura para você. Nós que estamos aqui a favor da família, do direito, que falamos a verdade e estamos aqui noticiando os fatos que acontecem em todo o Brasil, acontece também no estado do Amazonas, acontece na cidade de Manaus. Nesse momento, na BR-174, acontece um ato em que está se dirigindo para cá, para Ponta Negra, bem na frente do Comando Militar da Amazônia. E agora uma bandeira gigantesca com a palavra intervenção já está sendo colocada bem na frente do Comando Militar da Amazônia. A força do povo brasileiro defendendo a Amazônia. E isso é o que está escrito bem aqui na frente do Comando Militar e a bandeira está sendo estendida. Nós estamos trabalhando, mostrando tudo o que ocorre para você. E você, que é um seguidor do Portal CM7, que conhece o nosso trabalho, que sabe do respeito que nós temos com as pessoas e com o povo brasileiro, desde sempre, fique à vontade para compartilhar, para comentar e também para defender o Portal CM7, porque nós estamos nas ruas da cidade de Manaus para noticiar os fatos. E se a gente não tiver a colaboração da população, aí fica realmente muito difícil. Nós estamos aqui trabalhando, mostrando o que está acontecendo e vamos continuar exercendo a nossa função. Agora vou interagir ao vivo com você que está nas redes sociais. Participando com a gente, Moisés Curitima, Franz Bate, acompanhando de Santa Catarina, bom dia. Mohamed Lima, quem mais por aqui? Nossos amigos da Ponta Negra, Bruno Roberto, quem mais por aqui? Vão colocando nos comentários de onde vocês nos acompanham, vão compartilhando para vocês ficarem bem informados sobre o que acontece na cidade de Manaus, em todo o Brasil. Lutoreal, o presidente coloca comida na mesa. Castro Eli, Mário Figueiredo Marinho, Vinícius Silva, Nete Leandro, Leonardo Oliveira dos Santos. De onde vocês? Qual o bairro de vocês? Silvio Barreto. Não estão querendo deixar a imprensa trabalhar. Mas a gente vai continuar, meu amigo. Nosso trabalho é informar. E a gente vai continuar. Nazon Pérez de Souza, acompanhando de Peruri, no estado do Amazonas. Mário Figueiredo Marinho. Castro Eli, bom dia. Olha, você que está indo para o cemitério Parque Tarumã, pode vir na tranquilidade, o trânsito não está parado. O ato está acontecendo, mas o trânsito está fluindo, porque os carros que estão chegando estão estacionados no acostamento. Não está impedindo a passagem de ninguém. Um ato também vai acontecer daqui a pouquinho na zona leste da cidade de Manaus, também nas estradas. Vamos agora mostrar o outro lado para vocês. Vamos lá, vamos mostrar. Vamos atravessar aqui com cuidado. Gente, a todo momento aqui, idosos, crianças, as pessoas falaram para a equipe de reportagem que esse não é um ato para o presidente Bolsonaro, e sim um ato pela nação, um ato pelo país.
Isso é tão verdade porque a gente não vê nem a palavra Bolsonaro aqui. A gente vê pessoas com a blusa do Brasil, a gente vê a bandeira do Brasil, a gente vê pessoas aqui felizes, exercendo o seu poder aí de patriotismo. Bom dia! Você tá indo pra onde? Eu vim pra manifestação. Então bora, bora que o trânsito não pode parar. Bora! Opa, bom dia, desculpa, com licença. O outro lado do acostamento, olha só, as pessoas estão parando. O trânsito está fluindo normalmente e você que acompanha de qualquer lugar da cidade de Manaus, de qualquer lugar que você esteja, seja muito bem-vindo e você vai ficando muito bem informado sobre o que está acontecendo. Participando com a gente, Hugo Solano, Vinícius Silva, Lutor Real, estão falando para não dar entrevista assim, estão falando no microfone. Aqui, onde está acontecendo a manifestação, para ninguém dar entrevista para a imprensa. André Araújo, Alexandre Dias, bora para cima. Vinícius Silva só vai para a rua quem é brasileiro mesmo, de verdade, e quem ama pelo Brasil. É importante dizer e ressaltar o trabalho da imprensa verdadeira, da imprensa limpa, da imprensa que preza pela verdade, pela família. Então é muito interessante que as pessoas pesquisem, né, que você aí leia o portal CM7, leia os veículos que realmente trazem aí os valores, o patriotismo. E o nosso trabalho sempre vai ser esse, um trabalho de responsabilidade, um trabalho de credibilidade. E é por isso que nós estamos noticiando esses fatos e vocês aí juntamente com a gente. Daqui a pouco a gente volta com mais informações ao vivo das ruas da cidade de Manaus, porque esse aqui é apenas o primeiro ponto. Carros, caminhões, moradores do interior estão se deslocando para a cidade de Manaus, estão na estrada nesse momento, estão chegando na nossa BR-174 e vindo para este ponto, porque daqui a pouco, ao meio-dia, vai acontecer um outro ato aqui que vai seguir pelas ruas da cidade de Manaus e a gente vai continuar noticiando ao vivo para você que segue a gente, que curte as nossas matérias e que está com a gente todos os dias. Daqui a pouco a gente volta ao vivo. Obrigada por cada mensagem, obrigada pelo seu compartilhamento e obrigada pelo apoio e respeito que você tem com o Portal CM7, comigo, com todos nós, o respeito com o povo brasileiro, cidadão de bem. Nosso trabalho é único e exclusivo de informar. Daqui a pouco a gente volta ao vivo. Portal CM7, Manaus e Mundo, cabem aqui. Tchau, pessoal!